Alô, nação rubro-negra de todo o Brasil, muito boa tarde, um excelente domingo a todos. Infelizmente, América Mineiro e Flamengo, o resultado não foi o esperado. Esperávamos muito mais, acostumamos, né, a goleadas, a shows do Flamengo, apesar desse calendário louco, essa exorbitância de jogos, né, que desgasta nossos jogadores, que também convoca nossos jogadores. Mas a gente não vem aqui arrumar desculpa, né? Esse não é o perfil do canal Nação Urubu 81. Eu venho aqui falar a minha opinião sobre esse jogo, tá? Muita gente vai ficar até surpresa com o que eu vou falar hoje. É só aguardar aí, não pula nem um minuto desse vídeo. Fica até o final conosco, porque a minha opinião eu vou colocar aqui hoje algo que eu não tinha observado anteriormente, mas esse jogo ficou muito claro para mim, tá? Mas a princípio, conto aí com o apoio de vocês. Somos rubro-negros nas vitórias, nos empates, até mesmo nas derrotas, todo mundo aí fechado com o Mengão como sempre estivemos. Beleza? Nada perdido, tem uma grande decisão já na próxima semana aí, quarta-feira, e vamos para cima deles. Pedir ajuda de todos vocês, né? Quem não é inscrito ainda no canal, clicar nesse botãozinho aqui embaixo aqui, esse botão vermelhinho que está aqui. Se inscreva no canal Nação Urubu 81 e não esqueça de ativar o sininho das notificações. Você que não ativou o sininho das notificações, ativa agora, dá tempo para que você receba diariamente todas as notificações aqui do nosso canal, esse bate-papo nosso. Tem entrevista, vai ter agora o projeto Essa Live é 10, né? Todo dia, 10 horas da manhã, a gente vai ter esse encontro marcado por aqui. Então já anota na tua agenda que vai ser show de bola para todos nós. Beleza? Então, falando sobre o jogo, o Flamengo, vamos dizer que sofreu um bocado, principalmente pelo seu lado esquerdo. O nosso René, a gente entende que o René é um cara extremamente limitado tecnicamente. Hoje, o América Mineiro, que não é bobo, jogou em cima do René e nós vimos um sofrimento muito grande ali pelo lado esquerdo do Flamengo. Foi um caos total nesse sentido. É, o Flamengo poderia ter saído vencedor com tudo isso. No finalzinho, nos acréscimos, o Flamengo faz 1 a 0 com o Michael. Uma jogada de muita inteligência do Pedro, né? Michael veio costurando, Pedro deixou a bola passar, uma espécie de um corta-luz. E o Michael, né, que tem decidido, que tem sido um jogador muito decisivo para o Flamengo, faz esse gol. Ali eu comemorei como uma vitória, porque nessa fase do campeonato você somar 3 pontos é de suma importância, até porque, cara, era a chance da gente se aproximar do Atlético Mineiro, né? O Atlético tropeçou e nós poderíamos aí somar aí mais 2 pontos acima aí, né? Porque ontem foi empate, 1 ponto pro Atlético, 2 pontos aí que nós diminuiríamos nessa briga aí pelo título. Tá perdido o brasileiro, Alan? Não está perdido o brasileiro, tá? Ainda tem Brasileirão, tem muito jogo pela frente, tudo pode acontecer. Espero que a galera do mimimi não comece com muita conversa fiada, porque ano passado muita gente desistiu do Flamengo, né? Eu fiquei ali em defesa do Flamengo ali o tempo inteiro e nos sagramos campeões na última rodada. Com muito sofrimento? Foi, mas nos sagramos campeões. Então, não tem nada perdido. A minha crítica que eu vou tecer aqui hoje não tem a ver com isso, tá? Eu vou falar já já. Virando a chave, né? Virando essa chave. Quarta-feira que vem é guerra. Quarta-feira que vem, todos os titulares aí praticamente disponíveis. Volta de Arrascaeta, volta de Felipe Luiz para o jogão Barcelona de Guayaquil e Flamengo lá no Equador. A crítica que eu quero tecer, sem muitas delongas, tá? Vou aqui direto ao ponto, que aqui é papo reto. A crítica que eu quero tecer é o seguinte: o Flamengo tem um grande elenco. Isso aí é indiscutível. O Flamengo tem um banco de reservas invejável. O Flamengo tem os melhores titulares do Brasil, da América e talvez do mundo. Isso todo mundo sabe. O Flamengo tem um grande treinador, isso todo mundo sabe. O Flamengo tem uma grande estrutura, isso todo mundo sabe. Só que isso não funciona se não houver sensibilidade. O Flamengo quer poupar jogadores. Eu concordo. Com essa tabela que nós temos, com esse calendário que nós temos, não existe ser humano, atleta que consiga jogar todos esses jogos num curto espaço de tempo. Mas para isso, o foco não pode ser somente no time titular.
eu vejo um foco central para o time titular. E o time reserva, não buscamos formar um conjunto com o time reserva. O time reserva entra e oscila jogadores ali. Na realidade, faz um mistão. E todos nós sabemos que o entrosamento no futebol é tudo. Então, temos que formar aquele time titular. E aqui temos que dar conjunto, já que vai ser utilizado frequentemente, a um time alternativo, para que ele também crie conjunto. Porque senão a gente forma um time maravilhoso para disputar a Libertadores e a gente vai ficar com o argumento: não, a gente não prioriza a Libertadores. Todas as competições são prioridade. Mas quando você precisar do time alternativo para jogar outras competições, você vai estar entrando com um time alternativo totalmente desentrosado, totalmente desconjuntado. Um time torto. E aí não adianta, cara. Não adianta você. Você indiretamente vai estar priorizando a outra competição. Então fica aqui um apelo. Eu falo isso desde a época do Domi. Que o Domi, ele fazia revezamento na zaga individual. Eu falei, não. Se ele quer manter ali uma estrutura ou fazer um revezamento, faz o revezamento pelo menos em dupla, para que haja conjunto defensivo. E o que a gente vê. O time do Flamengo hoje, que é um nome para você ver o time do Flamengo? Time aleatório. O Flamengo é um time aleatório. O Flamengo você não sabe qual a escalação. Eu, Alan, que não sou o dono da razão, você coloca aí se concorda ou discorda de mim. Eu formaria no Flamengo hoje três equipes. Três. Doa quem doer. O primeiro que vai disputar as competições X e Y. Esse segundo aqui vai disputar outra competição. Exemplo, o Brasileirão. E é aquela equipe ali que vai disputar e ponto final. E vamos treinar aquela equipe também. Titular contra reserva. E não fazer essa mescla contínua que tem havido aí. E que tem feito mal para o Flamengo, na minha opinião. Porque lá nós temos hoje todo o departamento de fisiologia, departamento médico. Todos os equipamentos, tudo isso no Flamengo é maravilhoso, gente. É uma estrutura de primeiro mundo. Porém, a sensibilidade para lidar a médio prazo com a gestão de futebol precisa passar por esse tipo de inteligência dentro do futebol. Senão, na minha concepção, o Flamengo fica girando em torno do próprio rabo. A gente vai ganhar competições, é óbvio que vai. Somos os melhores hoje no Brasil e na América. Mas a questão toda é que nós precisamos estruturar três times. Três, o terceiro time, junto com os garotos da base que precisam ter oportunidade também, a gente cita aí o próprio Mateuzinho, o próprio Ramon, o próprio Noga, João Gomes, e aí vamos dando sequência, porque essa garotada, o time reserva, o time titular, vai ganhando conjunto, vai ganhando massa, eles vão ganhando mais entrosamento. Eu acho que essa é a saída hoje para o Flamengo, mas é uma pena que esse trabalho não foi começado lá atrás. Eu não estou aqui para criticar o Renato, já falei inúmeras vezes que confio muito no trabalho do Renato, mas eu acho que eles precisam rever esses conceitos, porque a gente não sabe, a gente fica sabendo uma hora antes do time que vai entrar. E eu gostaria de saber antes, já para a gente esperar, né, a performance de cada um, saber quem vai entrar. Quem vai jogar hoje? É o time B? Time B, beleza. Ah, mas o adversário vai sacar, Alan. O adversário vai ficar ciente do que o Flamengo vai fazer. Cara, variações táticas dentro do jogo, inteligência emocional dentro do jogo. Pode haver uma variação ou duas, sim, mas não pode perder o seu conjunto. Não sei se eu consegui me fazer bem claro, me fazer entender, espero que sim. Eu acho que o Flamengo, enquanto não ajustar essa parte, não criar um conjunto, uma continuação, né, desses times, que o Flamengo tem vários times dentro do mesmo clube. A gente vai continuar sofrendo, sangrando em algumas competições. Venhamos e convenhamos. Posso falar a verdade aqui, direto e reto? O que é ser campeão brasileiro não pode empatar com o América Mineiro? América Mineiro, anos-luz. Ah, mas é arrumadinho, eu concordo que é arrumadinho. Tem um jogador outro ali com uma habilidade, com uma visão de jogo. Beleza, concordo também. Mas o Flamengo, cara, é um time milionário, é o time com maior investimento do Brasil. O que o Flamengo estruturou isso tudo não pode ter um empate. Dessa forma com o América Mineiro, com gols bobos e outra. Vamos começar a olhar com mais carinho para o Ramon, porque aquelas bolas que o René ali deu mole, o Ramon não daria.
Ramon tá começando a carreira, tá com sangue nos olhos, a gente precisa investir nesse moleque. Então, assim, vamos dar força ao Ramonzinho, principalmente em competições dessas alternativas. Eu sou muito a favor, né, da gente dar oportunidade a esse moleque para que ele possa voar, brilhar, principalmente no brasileiro, né, que não são jogos de mata-mata, que não vai comprometer a carreira do moleque. Então, eu acho que o Ramon, por exemplo, poderia ter jogado hoje, deve jogar nos próximos jogos, né, até pela limitação técnica que o René tem, né? René serviu até a página 2. Hoje o sarrafo do Flamengo está lá em cima, um nível técnico muito alto. A gente tem que rever esses conceitos. Galera, muito obrigado mais uma vez pela audiência. Domingão, tô aqui de papo com o Alan mais uma vez junto com vocês. Agradeço muito o carinho de todos vocês. Saudações rubro-negras. Um excelente domingão para todos, toda a sua família. Que Deus possa estar abençoando muito cada um de vocês aí, aonde você estiver. E vamos para a guerra, cara, porque é semana decisiva. Vamos levantar essa cabeça. Não adianta ficar triste agora, não. Critica onde você acha que tem que criticar, mas sempre com muita confiança. O brasileiro não está perdido. A Libertadores está logo ali. A gente vai passar quarta-feira, se Deus quiser, ali, contra o Barcelona do Equador. E iremos rumo à glória eterna, né? E Copa do Brasil também, em vias de fato. Quanto ao Atlético Paranaense aí, também buscaremos essa classificação com unhas e dentes. Rumo a mais um título também, um título muito rentável, por sinal, para o Flamengo, que é a Copa do Brasil. Ó, um beijo no coração de todos vocês. Não se esqueça de deixar seu like aqui, ajuda muito o nosso canal. Compartilhe nos seus grupos de WhatsApp, grupos da família, grupo de amigos. Assim, eu odeio o Alan, não gosto do Alan, bota no grupo dos inimigos lá, mas não deixa de compartilhar, compartilha sempre, que é muito bom para nós. Beleza? Tamo junto sempre aí. Um forte abraço, uma excelente semana para todos nós e vamos para cima dele, Mengão. Até amanhã com mais um vídeo diário aqui no canal Nação Urubu 81.